Olá, eu sou o Gustavo Cardin e se você adora BTS, quer saber tudo sobre o maior fenômeno do K-pop, os segredos de bastidores, as polêmicas e curiosidades dos integrantes, já se inscreve aí e bora pro vídeo. BTS é um grupo sul-coreano produzido pela Big Hit Entertainment em 2013. Formado por RM, Jin, Suga, J-Hope, Jimin, V e Jungkook, eles também são conhecidos como Bangtan Boys, que vem de Bangtan Sonyeondan, nome original em coreano que significa escoteiros à prova de balas. Já nos Estados Unidos, em 2017, mudaram o nome para Beyond the Scene, que significa além da cena. O debut do grupo aconteceu em 13 de junho de 2013 com o icônico single No More Dream, do álbum Too Cool for School. E antes dele, a Big Hit planejava colocar o J-Hope na linha vocal e o V nos raps. Em 2018, BTS se superou sendo o grupo número 1 na lista Forbes Coreia Power Celebrity, que classifica as celebridades mais poderosas e influentes da Coreia do Sul, que comparou o BTS à incrível loucura e caos que causavam os fãs dos Beatles na década de 60. Pela Billboard, eles conseguiram colocar 3 álbuns em primeiro lugar e tiveram 10 hits bombando no top 100, mais 2 deles em especial, que já saíram em primeiro lugar. Life Goes On ficou por 7 semanas no topo e a música Dynamite ficou por incríveis 18 semanas liderando a lista. Outra grande conquista é que em 2019 eles conseguiram colocar 11 músicas entre as 25 mais vendidas pela internet, outra lista divulgada pela Billboard. Sim, eles são um fenômeno. Os astros coreanos são muito conhecidos também por suas ações filantrópicas. O grupo sempre tenta ajudar o próximo. Vou citar aqui alguns casos, como por exemplo no trágico naufrágio do Sewol Ferry em 2014, onde doaram $100 mil para ajudar as famílias, e isso só foi descoberto em 2017. Em 2015, doaram 7 toneladas de arroz para caridade na cerimônia de abertura da K-Star Road e também a campanha anti-violência intitulada Love Myself em parceria com a Unicef. Ao longo da carreira, o BTS é campeão em prêmios, levando 280 prêmios e 427 indicações. Tão voando ou não os meninos, hein? Comenta aí qual prêmio você mais votou e mais comemorou quando eles ganharam. E qual prêmio que você acha que ainda tá faltando pra eles? Deixa aí sua opinião. Com o lançamento do clipe Dynamite, eles bateram o recorde de visualizações no YouTube, com 101 milhões de views nas primeiras 24 horas. Cê é louco, eu não vou ter isso a minha vida toda, se pá. O último álbum lançado, Map of the Soul 7, foi batizado assim, pois além de ser o 7º álbum, é o número dos integrantes do grupo. E por isso, o 7 simboliza algo muito forte pra eles e pros fãs. Agora, bora pras rapidinhas. Jungkook e V são os grandes parças do BTS na hora dos games. Suga é responsável por consertar as coisas que o Rap Monster quebra. Quando Jimin não está bem, procura conversar e desabafar com V. Jin e Jimin são parceiros de academia na hora da musculação. Vem, monstro! J-Hope sofreu desmaio durante a gravação do clipe Born in Love. Suga foi quem deu o apelido de Jimin pro Jimin. Esse foi o vídeo de hoje, se você curtiu já deixa o like aí e manda pros amigos que também curtem BTS. E claro, não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho aí, demorou? Valeu mesmo, tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau!